estamos no ar com o repórter NBR e as notícias do governo federal desta terça-feira, 30 de maio. O presidente Michel Temer abriu agora há pouco em São Paulo o Fórum de Investimentos Brasil 2017. Durante a abertura do encontro, que reúne executivos de diversos países, o presidente Michel Temer disse que não vai permitir que coloquem em risco o presente e o futuro dos brasileiros e garante empenho do governo na aprovação das reformas. Encontram um governo determinado a completar reformas que estão transformando o país e que estão abrindo novas oportunidades para todos. Eu quero, meus senhores e minhas senhoras, eu quero transmitir uma mensagem clara. Nosso governo devolveu ao Brasil o caminho do desenvolvimento e desse caminho nós não nos afastaremos. Não permitiremos, e verificaram, senhores e senhoras, pelas palavras aqui ditas, que houve momentos de medidas simplesmente populistas. Nós não permitiremos que voltem a colocar em risco o presente e o futuro dos brasileiros. Nosso compromisso com o país é inquebrantável. E ontem o presidente Michel Temer esteve com investidores que participam do fórum durante um jantar. Temer garantiu o empenho do governo na aprovação das reformas. O jantar de boas-vindas do Fórum de Investimentos Brasil 2017 reuniu empresários e executivos de multinacionais, o presidente do Banco Interamericano de Desenvolvimento, 8 ministros, o prefeito e o governador de São Paulo. O presidente Michel Temer ressaltou a necessidade de se manter a agenda de reformas. Nós não deixaremos de trilhar o caminho que pré-traçamos. Os senhores sabem que há um ano nós começamos uma travessia, presidente Caffarelli, e nós já avançamos muito, não é? Nós estamos fazendo o que não se fazia neste país, meus senhores e minhas senhoras, há mais de 20 anos. O presidente Temer lembrou a importância do setor privado no desenvolvimento do país, o que explica a determinação do governo em aprimorar o ambiente de negócios, uma prerrogativa constitucional, segundo o presidente. A Constituição brasileira, quando trata da estruturação do Estado, estabelece o prestigiamento da iniciativa privada. Na convicção mais plena que teve o Constituinte brasileiro de 87 e 88, de que o poder público só consegue produzir adequadamente se tiver uma boa parceria com a iniciativa privada. Como é que nós podemos combater o desemprego se não incentivarmos a indústria, o comércio, o setor de serviços, o agronegócio? Temer encerrou o discurso com uma mensagem de otimismo. O Brasil está de volta, não é? A inflação está sob controle, nós criamos condições para a redução responsável dos juros, a economia voltou a crescer, não é? O emprego começa a recuperar-se. E deixamos para trás, meus senhores e minhas senhoras, a maior recessão da história brasileira. Nós sabemos, e todos sabemos aqui, não vamos ignorar este fato, que os desafios ainda são muitos, mas nós não tenhamos dúvida. O Brasil é muito maior do que todos esses desafios circunstanciais, acidentais, que ocorrem nos últimos tempos. E também ontem foi dia de mais um debate sobre a reforma da Previdência, desta vez realizado pela revista Exame em São Paulo. O repórter João Pedro Neto acompanhou. No debate promovido em São Paulo por uma revista de circulação nacional, o ministro da Fazenda defendeu mais uma vez a aprovação do texto que tramita no Congresso Nacional. Henrique Meirelles disse que o momento de o país fazer uma reforma previdenciária é agora, o que vai garantir a sustentabilidade do sistema, assegurar que as pessoas vão receber a aposentadoria e trazer impactos positivos para a economia do país. Temos trabalhado nisso intensamente durante já vários meses, reuniões, fizemos reuniões com grupos de parlamentares, 50, 60, 80 reuniões durando aí 5, 6 horas,
E acredito que tem uma relativa segurança de que hoje está entendido de que o Brasil, de fato, precisa reformar a sua economia para crescer, gerar empregos. Já este ano, a inflação continuar a cair e a taxa de juros continuar a cair. Nas contas do governo, os ajustes feitos pelo Congresso Nacional em cima da proposta original enviada pelo governo preservam cerca de 75% da economia inicialmente prevista. Isso vai representar cerca de 600 bilhões de reais de economia aos cofres públicos em 10 anos. Entre os ajustes feitos no Congresso Nacional, a definição de uma idade mínima de 65 anos para os homens e 62 anos para as mulheres para o acesso à aposentadoria, com um mínimo de 25 anos de contribuição nos dois casos. O texto também prevê agora um período de transição de cerca de 20 anos e condições especiais de aposentadoria em alguns casos, como para os trabalhadores rurais. O secretário da Previdência do Ministério da Fazenda afirmou que as alterações feitas na Câmara preservam e beneficiam as camadas menos favorecidas da sociedade. A mera expectativa da aprovação de uma reforma da Previdência melhora indicadores econômicos. E aí a moeda nacional se valoriza, a perspectiva de inflação, a expectativa de inflação cai, de desemprego cai, de crescimento econômico cai, de juros cai. Mas isso acaba virando um ambiente mais propício à geração de empregos, que é o principal. E fica gerando também um ambiente mais propício a uma inflação mais baixa. E aí, em função disso, a própria manutenção do poder de compra das pessoas aumenta. Para esse especialista do IBGE, que também participou do debate, a reforma é uma necessidade e se justifica porque o perfil da população brasileira está mudando. A Previdência foi montada, começou lá na década de 20, foi avançando e tal, numa época que as condições demográficas eram completamente diferentes, né? Então, assim, com as mudanças que já aconteceram e com as mudanças que vão acontecer, que estão contratadas, porque, assim, não tem possibilidade de não ter envelhecimento. O envelhecimento é inevitável. O que se discute é se vai envelhecer muito pouco ou mas que vai ter envelhecimento, vai. E a Previdência, evidentemente, tem que se adaptar a essa nova realidade demográfica. A proposta de emenda à Constituição tramita no Congresso Nacional. Ela foi aprovada na comissão especial que analisa o assunto e está pronta para ser votada no plenário da Câmara dos Deputados. Precisa ser aprovada em 2 turnos antes de seguir para o Senado. E o Repórter NBR fica por aqui, voltamos em 1 hora na nossa próxima edição. Acompanhe as novidades também em nossas redes sociais. Um bom dia para você e continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.